policiais que não comparecerem. A notícia não é muito... Hoje, que divago na tristeza, que me lembro da avareza do teu corpo, do teu jeito, do teu beijo, de você, amor. Nunca imaginei que tal saudade, que me invade, que me anula e que vem vindo, quando vejo me remove e fico dentro de você. Quero que me veja, me proteja e me esconda em teu quadril. Quero teu silêncio, o teu beijo, tudo como planejei. Ainda que não tenha uma certeza, só me vejo com você. E fico à mercê do que almeja. E não me sinto muito bem. Tomo mais um trago destilado de saudade. A saudade dos edifícios abandonados, da calçada depredada e dos passos que nela foram dados. A saudade vulgar das putas em vermelho e do vento soprando no deserto que já vivi. Sinto o tempo passando e a saudade que continua. Caminho divagando entre as lembranças dilaceradas de quando era criança. Divido meu tempo entre essas lembranças e a chuva que molha meus pés, doentes de saudade. A saudade é sopro de tempo, lembrança que dói, estrada curva, alimento dos amantes que se embriagam na distância. A saudade é o próprio veneno que faz viver. Uma alusão do que se foi e talvez volte. A saudade é como um pedaço de morte, cheia de desespero e esperança. A saudade e a espera. Continuação. Thank you.